Galera, beleza? Voltamos aqui com Dark Souls 2. Para você que não viu meus outros vídeos anteriores, eu estou em mais um desafio, mais para um guia. E o que nós temos que fazer? Sim, zerar Dark Souls 2 sem morrer e sem descansar em nenhuma fogueira. Para você que não sabe, a gente precisa fazer esse procedimento para ganhar os anéis ilusórios do jogo. Aqui está a fogueira, ela está apagada. Ó, tá na opção acender a fogueira. E vamos aqui então trocar este anel aqui por o de Souls. Quero ver, os anéis tá bom. Quero ver o que eu vou fazer, tirar este. Vou pôr este daqui. Beleza. E agora vamos enfrentar o chefe aqui da área. Eu preciso fazer mais uma coisa aqui. Vou trocar o arco. Cadê? Esse arco está quase quebrando. Vou segurar aqui o arco. E vou usar esse item. Beleza. Pegar o escudo. Vou tirar esse pó da reparação aqui para não nos estrovar. Mais um arco. Vamos lá. Bom, o que eu vou fazer aqui? Vou pegar o arco. Vamos entrar aqui. Cortar a cutscene, né? E vamos tentar envenenar o chefe. Vamos ficar aqui. Beleza. Tranquilo, galera. Bom, a gente pode acessar essa fogueira aqui, só que eu não vou acessar ela. Vou voltar para a fogueira. Bom, a gente usou o ossinho, a gente retornou aqui para Majula, né? Porque a gente não acendeu nenhuma fogueira. Antes que eu esqueça, vou comprar mais aqui uns 4 itens dessa moça.
E aqui está, galera, o contador de morte está em 0, né? Como a gente já viu, né? E vamos... Primeira coisa, vamos aqui comprar mais umas flechas, mais 100, tá bom? Reforçar, quero ver, vamos reparar a nossa clava, reforçar, quero ver, a nossa rapieira precisa de mais um pedaço de titanita, então ela vai ter que ficar neste nível mesmo. Vou reforçar este arco aqui, que ele já está elétrico. Três fragmentos grandes. Como a gente matou os 4 chefes, essa moça já nos vende. Calma, deixa eu me concentrar, reforçar. Precisamos de um pedaço, tá. Beleza. Vamos estourar aqui as souls do chefe que a gente matou. Tá bom. Vamos reforçar aqui o nosso personagem. Quero ver o que dá pra gente colocar. Vida um pouco mais. Resistência mais uns 2. Destreza vai para 40. E vida. A gente não tem estes. Bom, vamos lá então. Deixa eu ver pra onde que a gente vai. Tá. Então agora a gente vai adentrar o castelo Drangleic. Moreu.
Vamos lá. Vamos lá adentrar o Castelo Drangleic. Agora a gente vai trocar de arco.
Estourei essas souls aqui, galera, pra mim comprar aqui itens com esse fantasma. O cara fala demais. Eu poderia acender essa fogueira, mas não vou. Tem um arco lá que eu acho que eu vou pegar. Ou não. Acho que não, hein, galera. Só pra nós ganhar tempo.
essa passagem nossa aqui pelo mundo de Dark Souls tá ficando bem diferente das outras, porque eu estou comentando bem pouco no quesito de que eu quero me concentrar mais, né? Vou voltar aqui pra ver se eles vão lá perto da estátua. Beleza lá, galera. Que beleza. Aí não carece a gente descer ali. Muito cuidado, né, para não ter a queda. Vamos aguardar aqui o elevador. Quando ele chegar aqui eu volto o vídeo. Beleza, vamos pegar a chave lá em cima. De novo cortar o tempo do elevador. Colocar o anel de Flynn. Pegar a chave. Vamos descer. Vamos lá. Vou trocar aqui a resina. Colocar a resina de raio. A gente tá com o anel de cloro, a gente tá. Tirar esses itens aqui para não nos atrapalhar, né?
Vai chamar teu amigo, mas demora. Beleza. De novo, vou cortar aqui o tempo do elevador. Vamos lá então. Eu quero ver se não tem um pó de reparação aqui. Não. Perdemos nosso tempo. Bom, galera, já tá dando o tempo do vídeo. Eu vou encerrar por aqui e no próximo a gente continua aqui no Santuário de Amana. Então é isso. Se gostou do vídeo, clica no joinha para dar uma força. Falou, até a próxima.